Olá, pessoas maravilhosas, tudo bem com vocês? Eu me chamo Caroline Delfino, sou psicanalista, terapeuta e sobrevivente de relacionamento com narcisista perverso. No vídeo de hoje, eu venho responder uma dúvida: qual a intensidade do love bombing? Será que o love bombing praticado por narcisistas pode variar de intensidade de vítima para vítima? É sobre isso que eu vou falar aqui no vídeo de hoje. Portanto, se é a sua primeira vez aqui no canal, não esqueça de se inscrever, aperta aí o sininho para não perder mais nenhum conteúdo. Para todos que estão assistindo a esse conteúdo, já deixem o like de vocês para ajudarem o canal a crescer e bora pro vídeo aqui comigo. O love bombing, que é o bombardeamento de amor, geralmente utilizado na primeira fase do relacionamento abusivo, ou então na primeira fase do relacionamento com narcisistas, esse love bombing ele pode sim variar de intensidade, tempo, dependendo do tipo de narcisista. Não somente do tipo de narcisista, mas dependendo também do tipo de vítima e do que a pessoa narcisista está buscando naquele love bombing. Então vamos supor, se você encontra uma pessoa narcisista, que é aquela pessoa que no momento não está querendo assumir relacionamento com ninguém, um relacionamento ali de mentira para a sociedade. Então é óbvio que o love bombing ele vai durar menos tempo. Vamos supor que a pessoa narcisista está querendo levar alguém para a cama, está querendo somente um suprimento sexual de uma noite ou de uma semana. Então vai intensificar ali para conseguir levar a vítima para a cama. A vítima foi levada para a cama, a pessoa narcisista já pega e descarta. Isso eu até falei num vídeo que eu fiz aqui sobre o love bombing seguir diretamente para o descarte. E isso pode acontecer. Nem sempre vai vir a desvalorização, nem sempre vai chegar à segunda fase. A pessoa narcisista ela pode pular da primeira fase diretamente para a última fase, dependendo do interesse dela em cima daquela vítima da vez. Se aquela vítima ela está sendo usada para fazer ciúmes, para triangulação com uma vítima anterior, uma vítima que saiu das garras da pessoa narcisista, o love bombing também pode durar menos tempo. É só para atingir aquela vítima anterior, a pessoa narcisista conseguir fazer o hoovering, e aí ela já deixa essa vítima que foi usada para esse propósito para trás. Como eu sempre falo aqui, narcisistas, eles são interesseiros. Então, sim, tem um motivo para a pessoa narcisista estar fazendo aquele love bombing. Pode ser que ela queira te sugar dentro de um relacionamento, e aí o love bombing ele vai ser mais intenso e ele vai durar mais tempo, porque a pessoa narcisista ela precisa ter a certeza de que você está nas garras dela. Ela vai intensificar realmente a carga em cima do bombardeamento de amor. Mas se for para a pessoa narcisista te levar para a cama, conseguir algum dinheiro, ou então cutucar uma vítima anterior, esse love bombing não somente pode ser mais intenso e menos duradouro, como ele pode ser menos intenso e também menos duradouro. Depende muito da pessoa narcisista em questão. E também depende muito da própria vítima. Se é uma vítima mais questionadora, mais independente, tem seus próprios valores, demonstra ter equilíbrio emocional ou então ter um amor próprio, a pessoa narcisista ela pode investir mais para quebrar essa vítima, porque aí fica mais difícil dessa vítima cair no laço tão rapidamente. Mas se é uma vítima codependente emocional, carente, que sonha com um príncipe encantado, com uma princesa da Disney, fica mais fácil dessa vítima já cair nas garras da pessoa narcisista nas primeiras semanas. Então, a pessoa narcisista, ela não precisa investir tanto no love bombing. Ela não precisa se dedicar tanto, porque já é uma pessoa acostumada com migalhas. E as pessoas narcisistas, quando elas estão conhecendo uma vítima, um alvo em potencial, elas estudam essa pessoa. Então, elas já percebem isso, daqui vai ser osso duro de roer.
Eu vou ter que intensificar o love bombing, vou ter que fazer isso e aquilo para que essa pessoa, com o tempo, ela ceda ao encanto. Essa não, essa daqui não precisa fazer nada. Olha, essa daqui tá desesperada, desesperado, quer alguém de qualquer jeito, já tá apaixonada, é só levar para jantar que tá tudo bem. Então essa daqui eu já nem preciso investir tanto. Já vou pegar dela o que eu quero, ou dele, né? E pular fora, ou então eu já consigo passar aí para um domínio, um controle em cima dessa pessoa. Então depende muito da situação. A intensidade do love bombing vai depender da própria vítima, vai depender do tipo de pessoa narcisista e do que essa pessoa narcisista está buscando naquela outra pessoa. Então, isso pode variar de uma mesma pessoa narcisista, de vítima para vítima? Pode. Pode. Por isso que eu vejo muitas vítimas que falam: ai, Carol, comigo ele não foi tão romântico quanto ele está sendo com a nova vítima. A nova vítima ele levou para viajar para o exterior, ele comprou o anel de casamento, ele já noivou, ele já comprou uma casa para eles morarem. Estão ali, ó, vivendo na maior lua de mel antes de se casarem comigo. Ele só me deu um ramalhete de flores, disse que me amava e aí começou o ciclo. Por que essa diferença? Pode ser que no momento essa pessoa narcisista não estivesse pensando em firmar um compromisso para a sociedade com você, e aí com essa nova vítima ela já viu essa disponibilidade. Ou ela pensa: ah, chegou o momento que agora eu tenho que vestir a máscara de homem casado responsável, eu tenho que casar com alguém. E a mulher narcisista também pode fazer isso: ah, esse cara é rico, esse cara tem várias posses, é com ele que eu tenho que firmar um compromisso sério para poder ter minhas coisas, né? Porque são interesseiros. E aí, com isso, eles não viram essa possibilidade com as ex-vítimas. Então, já que essas vítimas apresentam no momento aquilo que eles querem, eles vão intensificar no love bombing. Isso tem também uma grande diferença de vítima para vítima. E às vezes pode ser que essa vítima seja osso duro de roer, uma pessoa mais questionadora, segura de si. E a pessoa narcisista te encontrou no momento em que você estava mais vulnerável, mais carente, mais depressiva, porque isso acontece também. Eles às vezes se aproximam da gente quando a gente já tá meio que caído. E aí ela viu que não tinha necessidade de fazer tanto love bombing com você como está fazendo com a outra pessoa. Por isso que eu sempre falo para vocês, independente do teor do love bombing, independente de quanto tempo dure o love bombing de uma vítima para outra, independente se a pessoa narcisista vai levar a vítima nova para a lua e vai oferecer um jantar romântico e para você só deu um ramalhete de flores, você não fez nada por você. Independente, o final será o mesmo. Essa vítima vai sofrer da mesma maneira que você sofreu, porque a pessoa narcisista ela enjoa, a pessoa narcisista ela quer novidades. A pessoa narcisista gosta de controlar e subjugar, e com toda certeza essa vítima vai sofrer da mesma maneira, fora o distanciamento emocional, porque narcisistas não amam ninguém, eles não conseguem ter empatia, não conseguem se colocar no lugar das outras pessoas, e mais cedo ou mais tarde essa vítima vai tomar naquele lugar, infelizmente, da mesma forma que aconteceu com a gente. Por isso que eu sempre falo, contato zero, não compensa ficar vendo o que a pessoa narcisista está fazendo com a outra vítima, com a próxima vítima. Tem narcisistas que idealizam e fazem love bombing com as vítimas, isso já aconteceu comigo, e tá ali tentando fazer hoovering com a ex-vítima ao mesmo tempo. Tem narcisistas que fazem love bombing com várias pessoas ao mesmo tempo, e a vítima não sabe, pensa que é só ela. Ah, está apaixonado só por mim, que nada, tem vários contatinhos, tem as ex, tem os ex, tem as pessoas ali, os novos alvos, pessoas que estão no mesmo patamar que você, também recebendo bombardeamento de amor e você não sabe. Então é como eu falo, eles só mostram pra gente a pontinha do iceberg, o que tem abaixo ali, nas profundezas. São coisas terríveis que a gente nem sonha, a gente nem imagina, vai descobrir depois.
Tá? Então eu já passei por love bombing com a pessoa narcisista tentando fazer hoovering com a ex, sem eu imaginar, falando mal da ex no meu ouvido. Então às vezes você pensa: ah, agora tá desvalorizando a ex, tá fazendo love bombing comigo. Não, ele tá desvalorizando a ex na tua frente. Pra você achar isso, está lá tentando fazer hoovering, tentando tomar a ex de volta, tá? Então, não pensem vocês que há um decreto de que é assim e ponto final dentro do love bombing. Não há. A questão é: está brincando com seus sentimentos, está te levando para um ciclo macabro, e se você cair, se você não perceber as bandeiras vermelhas e não sair a tempo, você será completamente destruída ou destruído. Isso sem sombra de dúvidas. E quanto mais tempo você ficar dentro do ciclo, quanto mais love bombing você receber, pior será, porque a desvalorização ela equivale também ao mesmo grau de love bombing. Então, se você foi muito idealizada, idealizado, a tendência é que a desvalorização seja no mesmo grau, no mesmo nível. Então, imagine como será a sua desvalorização. Por isso que eu falo, gente, tendo conhecimento é ter a libertação. Se você já conhece, se você já percebeu, conseguiu identificar as bandeiras vermelhas, saia correndo. Não pague para ver.